Nossa. Agora tá gravando o áudio. Salve, molecotes! Beleza, galera? Estamos aqui para mais um vídeo. Nossa, eu sei falar essa frase também ainda. Ainda eu sei. Tá bom. E, rapaziada, no vídeo de hoje eu estaria fazendo um hashtag DressResponde. Demorou? Eu mandei a rapaziada lá que me segue no Instagram. Se você não me segue no Instagram, arroba DressCode. Demorou? É meu Insta, tá aparecendo aqui. Eu mandei a galera mandar perguntas pra mim lá no Insta pra eu responder. Até porque eu, às vezes eu posto no Stories também pra galera mandar pergunta. Respondi várias lá, aí eu decidi fazer um vídeo respondendo o hashtag DressResponde. Porque eu vi que vocês lá, pela galera do Insta, tão, mano, com muita dúvida sobre muita coisa. Até porque eu posto alguns Stories e tal, e também o canal tá parado e tal. E às vezes eu posto algumas coisas aqui na comunidade. Então a galera tá com muita dúvida, então eu vou estar respondendo pra vocês hoje, demorou? Então já deixa seu like aí, se inscreve no canal se você não é inscrito, então bora lá, demorou? Fazendo aqui, eu acabei escolhendo algumas perguntas aqui que a galera mandou. Ó, a primeira pergunta foi do Kawan PF19. É aquela típica pergunta, né? Qual foi sua inspiração para criar o canal e gravar as suas séries? Mano, a minha inspiração para criar o canal e gravar as séries foi por conta de que, desde a época do Xbox 360, eu jogava GTA e tal, eu jogava essas paradas, saca? E aí, mano, eu curtia muito, tá ligado? Eu curtia muito. E eu gostava muito de vídeo de zoeira, saca? Eu gostava muito de vídeo engraçado que fazia a galera rir, porque eu gostava de assistir canais. Por exemplo, eu assisti um canal aí que se chamava KevinBR97, mano, ele parou de gravar, só que ele era muito pica, mano, ele era muito engraçado, fazia uma edição muito louca, e foi aí que a minha inspiração que eu queria trazer, porque eu fazia uma zoeira muito da hora com os amigos que eu tinha lá no Xbox 360. E aí eu falei, mano, seria muito da hora se eu gravasse e tal, a gente fazia zoeira em outro, mano, jogo de terror, jogo de GTA, assim, mano, muita zoeira mesmo. Inspiração pra criar o canal, né? E pra gravar séries, a minha inspiração pra gravar séries foi o seguinte, porque nessas zoeiras, no meio dessas zoeiras em jogo de terror, em GTA, num jogo de terror que chamava Left 4 Dead 4, a gente fez uma sériezinha, assim, tipo, engraçada, fazendo com os personagens, assim, que eu rachei muito, eu dei muita risada aquele dia, mano, no dia que a gente fez isso. Então, depois desse dia eu falei, mano, eu queria trazer uma série, uns negócios assim. E aí eu comecei a brincar de trazer série, vida real, assim, no GTA, tá ligado? E aí foi nessa, e até que eu comecei a trazer o Vida do Crime, depois eu trouxe o Vida de Jovem. Agora foi essa minha inspiração pra criar o canal e criar séries. Uma segunda pergunta é do Pedro Paulo, 7129, mano, ele perguntou se o Mustang vai voltar no Vida de Jovem. Não é esse Mustang, é o Mustang antigo, né? É o Mustang, o azul lá. Então, mano, se vocês quiserem, pode ser que o Mustang volte, velho. Se vocês apoiarem isso, a gente pode pensar em um jeito de trazer o Mustang de volta, tá ligado? Eu coloquei ele até na última intro, porque eu tinha planos de trazer ele de volta, só que aí eu dei uma esfriada também. Mas se vocês querem, comenta aí, mano, hashtag Mustang de volta, tá ligado? Já comenta agora, porque vai ter outras coisas pra você comentar nesse vídeo, demorou? Então é isso, mano, talvez o Mustang volte. Eu vou responder agora a pergunta do David RT55. Calma aí, eu só vou tirar os carros aqui, peraí. Prontinho, eu tirei os carros aqui, vou parar o carro aqui, mano. Rapaziada, perdoa se a qualidade estiver um pouco caindo, tá ligado? Eu tô gravando aqui, eu não sei como está a qualidade, mas eu espero que esteja boa, mano, demorou? O David fez duas perguntas. Primeira pergunta, ele fez, ele perguntou se eu tenho treta com alguém, tá ligado? E, mano, por incrível que pareça, todas as minhas tretas, minhas brigas eu resolvi, tá ligado? Por minha parte, assim, se tem gente que não gosta de mim e tal, aí eu já não sei, porque eu tô de boa com tudo, saca, velho? A galera mesmo que eu me importava de resolver, eu resolvi. Tô de boa com todo mundo, mano, tô tranquilão, tô feliz da vida, mano. E a segunda pergunta dele foi que se a Gangue Molecotes foi desfeita. Essa pergunta eu já respondo, tá ligado? Eu vou responder uma pergunta que estão flodando pra caramba. E eu respondi no Instagram, só que o pessoal não entende. Eu espero que com esse vídeo pare as perguntas. Se você vê alguém perguntando aí nos comentários em algum vídeo de jovem meu, fala pra essa pessoa, pelo amor de Deus. Porque é o seguinte, ó, Jason Augusto 12. Não sei, eu ia falar tudo errado, viado. Você é louco, eu ia falar Jasonal? Como é Jasonal? O Jason Augusto 12 perguntou assim: vocês molecotes vão se juntar com a GM ou vocês só vão gravar com ele de vez em quando? Hashtag manda salve. Salve, Jason Jasonal Augusto.
É, calma aí. E teve outra pessoa que perguntou isso também, fora as outras, né? Perguntou... Por exemplo, o Rian Costa perguntou, a Gangue Molecotes vai gravar mais vídeos de serviço do GTA e vida de jovem com a Gangue Mercenária? A Gangue Molecotes passou pra Gangue Mercenária? Mano, muita pergunta disso. E eu vou estar respondendo pra vocês, mano. A Gangue Molecotes acabou? A Gangue Molecotes passou pra Gangue Mercenária? Que desgraça que aconteceu, velho. Que merda o Dress tá aparecendo no Vida de Jovem do TJ no final do ano 2020, né? No final de ano. E também nos serviços. Que é isso? O que tá acontecendo? Meu Deus! No Vida do Crime do Lucão também. Mano, é o seguinte, rapaziada. Sim, a Gangue Molecotes e a Gangue Mercenária, a gente se juntou, tá ligado? A partir de agora, todos os vídeos de jovem, todos... Tudo que é vídeo, a gente vai estar junto. Todos os vídeos deles a gente vai estar participando, tá ligado? Serviço, tudo. Entendeu a coisa? Todos os vídeos a gente vai estar lá, tá ligado? Mano, a gente vinha conversando um tempo sobre isso, tá ligado? E aí resolveu que eu aparecia, o Sam apareceu nos episódios só pra ver como que era a rotina deles pra gravar e tal. E aí aconteceu que foi na... Hoje é domingo, foi na... Na quarta ou na quinta, a gente fez uma reunião com toda a gangue e tal, todo mundo. E a gente, tá ligado, esclareceu tudo, colocou tudo na mesa sobre regra e tal, sobre tudo que vai acontecer. E sim, mano, a gente fechou. Ou seja, a Gangue Mercenária e a Molecote está junto agora. A galera me pedia muito isso, me pedia muito TJ na série. E agora, pelo amor de Deus, vai ter, tá ligado? Então, mano, sim, estaremos juntos. Tem muito app, já gravei um app pro TJ aí, tá ligado? É o seguinte, eu gravei um app pro TJ, mas claro, nos próximos episódios eles não vão estar ainda, provavelmente por conta de que eu tenho que gravar, continuar o roteiro da série pra depois encaixar eles ainda, tá ligado? Eu vou fazer um roteiro muito top. E é o seguinte, me perguntaram se a Gangue Molecotes foi desfeita, né? Não, com certeza não, mano. A gente virou equipe Gangue Mercenária, tá ligado? A gente virou equipe de gravação Gangue Mercenária. Por exemplo, por isso que a gente tem o cargo de Gangue Mercenária lá no Discord. Mas a Gangue Molecotes sempre estará, mano. Sempre vai ser a Gangue Molecotes, até porque eu vou gravar de manhã com eles, mas também vou vir gravar de noite com a Gangue Molecotes, porque é o seguinte, tem galera da Gangue Molecotes que não participa, tá ligado? Por conta de que eles estudam de manhã e não tem como eles gravar, tá ligado? Então foi lá pra lá a galera que não estuda de manhã, que é eu, Simon, o Gomes e o Nadinho. Pra quem não conhece o Nadinho, ele era da época retrô do PS4, também a gente bota ele às vezes, mas ele não tinha PC, era ele, só dublava o personagem. Mas agora, graças a Deus, ele conseguiu o PC dele, tá ligado? Então, aí ele vai conseguir gravar com a gente. Então, mano, muito feliz com isso e ele vai fazer parte lá também, demorou? Então é isso, mano, que fique bem claro, se alguém perguntar aí nos comentários, mano, falar, mano, Dress, você vai gravar com o TJ, não sei o que, mano, explica pra eles que sim, a gente juntou e tal, então os vídeos todos vão ser juntos. E é isso, mano, mesmo universo, vamos que vamos, vou voltar com Vida de Jovem pesado, vocês estão vendo que vai voltar pesado, mano, tem tanta coisa. E é o seguinte, galera, tô postando esse vídeo no domingo, né, hoje é domingo? É, domingo, tô gravando no domingo, vou postar no domingo, vou correr pra editar. E hoje eu vou gravar dois episódios de Vida de Jovem, porque é o seguinte, eu tô postando também no domingo a nova intro de Vida de Jovem no Instagram. Se você não segue no Instagram, mano, corre pra me seguir no Instagram, tá ligado? É @dresscode, me siga lá. Porque, mano, eu vou postar nova intro no Instagram primeiro pra galera que me segue lá, porque tem uma galera que, tá ligado, me segue, me apoia. E como eu precisava postar esse vídeo aqui no YouTube, eu não vou poder postar a intro, tá ligado? E aí, eu vou postar amanhã a intro no YouTube, só que vai ser no meu segundo canal. Se você não é inscrito no meu segundo canal, tá na descrição também, é o segundo link da descrição. É os únicos links que tem na descrição, é o meu Instagram e o meu canal, meu segundo canal. Porque, mano, prestem atenção, se você tá vendo esse vídeo agora, avisa o máximo de pessoas e compartilha. Rapaziada, eu vou postar 10 episódios aqui nesse canal do Vida de Jovem e depois eu vou passar o Vida de Jovem pro segundo canal, tá ligado? Eu vou passar pro segundo canal por conta que eu teve alguns problemas com esse canal e eu acho que provavelmente esse canal aqui vai ser de live, tá ligado? Live, gravando Vida de Jovem, live, não sei o que, tá ligado? Então, mano, se você quer ver o Vida de Jovem, mano, quer ver as séries, né, quer ver o canal, se você tá aqui, você tem que passar pro segundo canal, tá ligado? Corre lá, não perca tempo, mano, passa pro segundo canal, se inscreve lá que a gente vai voltar lá, demorou? Então, segunda-feira eu vou postar a intro de Vida de Jovem pesada lá. E aí, mano, se tiver um apoio grande, se tiver a galera comentando e a gente bater uma meta aí de seguidores... A gente tá com 8.300 seguidores, se a gente bater lá 8.400, 8.500, sei lá, a galera cai em peso lá,
eu vou voltar com vida de jovem, tá ligado? Assim que a gente bater alguma meta assim, que eu falo, caraca, a galera tá apoiando, eu vou voltar com vida de jovem, demorou? E terça-feira, então, vai sair a intro nesse canal. Demorou? A intro nesse canal. Mas se você tá ansioso, quer ver antes, me siga no Instagram. E se não conseguir me seguir no Instagram, veja no canal lá, no segundo canal. Demorou? Tem muito demais. Continuando as perguntas aqui. A segunda pergunta, aproveitando que a gente tá falando de gangue e tal, foi que o Vitor Teixeira mandou. Da Gangue Molecotes, quem foi o primeiro que você conheceu? Mano, o primeiro que eu conheci foi nada mais nada menos que o João, tá ligado? Foi o João Pedro, que grava com a gente hoje no PC, ele foi o primeiro, mano. Foi o primeiro. E ele veio gravar com a gente muito tempo depois, porque ele gravou um pouquinho lá no PS4 e depois ele caiu fora por conta que o PS4 deu uns problemas lá e tal. E aí depois de muito tempo, depois que a gente veio pro PC, de muito tempo ele veio gravar com a gente no PC. Ele grava com a gente agora no PC. É o João aí, cabelo de concreto. A gente zoou ele e tal. Ele tá no vídeo de jovem. Foi o primeiro. Depois foi o Portuga. Depois foi o Nadir. Ou foi o Simon, acho. Depois o Nadir. Mano. E por aí vai, mano, eu não lembro direito, tá ligado? O Ru NTS mandou, ei, mano, quando pra gente lançar o primeiro app? Como eu já expliquei aqui, né, quando eu vou lançar o primeiro app, quando vocês caírem pesado apoiando lá, eu vou produzir agora o episódio no domingo, gravar no domingo aqui, e eu vou postar, e vou preparar ele tudinho, e quando, mano, eu sentir a galera apoiando, a galera ansiosa, aí eu vou postar, demorou? Então compartilha, manda mensagem no WhatsApp, manda mensagem no Instagram, manda mensagem em tudo aí que, mano, aí eu vou ver que estão ansiosos, demorou? Quando você vai pedir a mim namoro? Mano, recebi uma pergunta que eu recebo demais essa pergunta, que é o seguinte. Quando você vai receber a Quando você vai pedir a mim namoro? Mano, na série, tem algumas coisas pra acontecer pra que esse evento grandíssimo ocorra, tá ligado? Algumas coisinhas aí tem que acontecer, velho. Mas na vida real ela vive me pedindo namoro aí, mano, mas eu não aceito não, tá ligado? Ixi, se ela ver esse vídeo ela vai me matar, moleque. Se ela ver esse vídeo ela vai me matar. Então... Aí, mano, eu não aceito não, saca, mano? Porque, você é homem, né, velho? Muito novo, assim, mano. E eu não quero compromisso. Aí, teve um UFC que mandou pra gente, que é a Maria Eduarda. Tamo junto, Maria Eduarda, Gangue Mercenário Moleque 044. Que mandou assim. Entre todas suas metas de 2000, para 2020, qual é o mais desejado? Beijo. Beijo, Maria, tamo junto. A minha meta pra 2020 é o seguinte, mano. Primeiro, como eu falei no Instagram uma vez, eu tenho objetivos que eu não posso falar aqui no YouTube, tá ligado? São objetivos meus e correrias minhas, projetos meus, né, fora do YouTube, que eu não falo, tá ligado? Mas, por cima, assim, a minha maior meta pra 2020 é crescer profissionalmente, crescer espiritualmente, crescer mentalmente, crescer como pessoa, tá ligado, mano? Ser melhor em tudo que eu faço, ser melhor, saca? Essa é o meu objetivo pra 2020, tá ligado? Então, mano, eu vou buscar isso, vou correr atrás. A primeira coisa que eu tô lançando aqui é o canal. E aí, a partir de janeiro aqui, eu já vou correr atrás dos meus outros projetos. Então, mano, me siga no Instagram se você não me segue, porque lá eu vou estar fazendo meus outros projetos. Demorou? Tamo junto, demorou? Então, rapaziada, essas perguntinhas rapidinhas que eu tinha aqui pra responder, tá ligado? Vou ficar por aqui, mano, senão o vídeo fica muito longo, fica muito chato também. Então, mano, se vocês querem que eu faça mais vídeo desses, comenta aí, deixa nos comentários aí, mano. Não esqueça de me seguir no Instagram, se inscrever no canal, no segundo canal também. E seguir toda a galera aí da Gangue Mercenário, da Gangue Molecotes, mano, tamo junto demais. Comenta aí o que achou dessa junção, se vocês gostaram de a gente gravar junto agora, tá, saca? A gente juntar as duas gangues. E, mano, tamo junto demais, fique com Deus. Como eu falei, a intro sai no Instagram hoje, no domingo. E o Vida de Jovem sai assim que a gente bater umas metas da hora lá e a galera apoiar bastante. Então manda mensagem no Instagram, fala que veio pelo vídeo, que gostou, que não sei o que. Demorou, tamo junto demais. Compartilha pra geral o vídeo e o canal. E vamos pra cima, mano. Tem muita coisa pra acontecer. Tamo junto, é nóis. Valeu, obrigado quem assistiu até aqui. É nóis, valeu, falou e...